Aí galera que estão aprontando. Acampamento no meio do nada. Nossa, velho. E aí, Fabrício? E aí? Tem acampado? Esse é o acampamento, hein? A placa proibida tá só lá em cima. Só, então. Aqui ainda não. Aqui pensando no marshmallow. A fogueira não é nem um mosquito. É Cadê? Eu já comi um. Aqui, ó. Aí. Marshmallow. Nossa, velho, que doideira. Ó. Não é ali, queima, tem que ser só de vaporzão. Deixa eu experimentar. Eu tirei na boca, mas depois tá bom, né? Com a baba. Um isopor, sei lá. Cara, isso que é 6 horas ainda. Parece que já é às 2 da manhã, né? Bora, bora. Ninguém vai fazer café, não? Ah. Tô sabendo de café, não. Vê, mano. Tá todo mundo nas barracas ou só eu e a Raquel que acordou nelas? Deixaram apagar a fogueira. Aí, nossa campa. Aí, manco. É gurizada aí, ó. Não dá nem 10, 15 metros do rio. Aí, ó. Logo nós tá descendo aqui, hein. Tá só o gelo. Uou! Alright, I'm ready now, I ain't gonna fall back now. Alright, I'm take it on me, baby. Alright, I ever ask, are you gonna be my lover tonight? I take it with me. What if I left only Eita porra, achei que ia cair agora. Never mind. What if I left only made no sense? I need to your Vamos lá, flutuaçãozinha, 2 horas de flutuação. Aqui nosso acampamento, armados, barraca já tudo guardado, armada, domingo, 10 horas da manhã, manca aí, já tá enchendo o bucho que vai dar fome. E aí galera, aí, preparado, flutuação, galera da flutuação aí, vamos começar. Agora é 2 horas dentro da água, hein? Foi. Bora. Do you know someplace where I can hide from all of the highs and all of the lows? The place where I will find my only peace of mind. Please tell me it's by your side. Aí. Dificuldadezinha. Olha lá. Pedra que tá rasa. My only peace of mind. Please tell me.
aí, galera? Tá de boa? Oh, mano, tá até dormindo. Ó, já faz 1 hora já, hein? Uhul! Aí, galera! 1h30. 1h30 já. Tamo aí. Cadê o Eduardo? Tá de boa? Aqui, galera. Ai, chegamos. Lugar top, hein? Show. Vou só pra nós aqui agora. E aí, cansado? Tudo quebrado. Nós estamos quase 2 horas descendo de rio. Agora nós temos que andar a pé, né? Mais uns quantos quilômetros, Maco? 3 quilômetros a pé agora. Hã? 4 km, molezinha. E aí, galera? Aqui, depois de 4 horas de flutuação, mais 4 km de flutuação, né? Agora mais 3 km de a pé. O pezinho tá todo fodido. Ó, o que tem ali? Uma ponte aqui danada, onde nós acabou de passar ela. Molezinha. Aqui, ó. Agora nós vai descer de novo, mas é peitudo, hein? E aí, tá cansada, filho? Ih, valeu, hein? Foi show, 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 show. Cacete, só tá quente demais.